no meu bolso. Tá falando a Nora pronta? Tá. Pode trazer pra mim. Tá. Depois você coloca o braço e tela, né? Você passa uma tela. O dia que o senhorzinho quebrou a costela tarde, não sei, gritava de dor, que o SAMU não chegava lá. Ele quebrou como? Foi numa briga de bar. Daí ele queria bater no rosto e o pessoal me dando forte. Eu não,